pessoas serão estas que parecem mais inteligentes e poderosas do que qualquer outra? São os milhões de portugueses que aproveitam os preços mínimos do Mini Preço. Eles têm um superpoder. Vão às compras num pé e vêm noutro. Esticam o ordenado até ao fim do mês, todos os meses. E conseguem juntar qualidade, variedade e preços mínimos numa só palavra. Mini Preço. Um superpoder de compra que se revela numa das mais de 500 lojas espalhadas pelo país. Mini Preço. Só paga mais quem quer.